Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer a mini pizza que eu faço, tá bom? Para vender. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Não deixe de se inscrever, de deixar o seu joinha, tá bom? E de me acompanhar no Instagram, porque lá no Instagram eu tô sempre em tempo real. Vambora lá? Então, pessoal, eu vou colocar aqui, coloquei aqui 50 gramas de fermento, tá bom? Fermento biológico. Aí eu peguei o açúcar aqui, vou colocar 2 colheres de sopa de açúcar, tá? Vou colocar também 1 colher de sopa de sal e vou dissolver esse fermento, tá? Gente, pode usar o fermento seco? Pode. Então, assim, para cada 50 gramas de fermento biológico, é um pacotinho daquele de 10 gramas, tá? Eu, como aqui perto de casa não tinha, eu comprei o biológico mesmo, que aqui perto de casa é uma padaria. Aí eu comprei o pra dissolver, tá? Mas o seco pode ser um pacote daquele de 10 gramas. A cada 50 gramas desse fermento aqui, pode ser 10 gramas do outro, tá? Aí eu vou dissolver, vou colocar 1 copo de leite de 200 ml, tá? Morno. Ele tá morninho, tá bom? E meio copo, quase meio copo, chega de ser um copo todo, assim, metade de um copo não, menos um pouquinho de óleo. E também vou pôr 1 copo, tá, de água em temperatura ambiente. E vou misturar um pouco. Eu vou colocando a farinha, é aproximadamente 1 quilo, mas eu vou colocando até dar o ponto e mostro o ponto pra vocês, tá bom? Thank you.
um pouco de farinha, tá? Tem que fazer totalmente diferente. Vou botar aqui dentro a massa. E vou começar a colocar a massa aqui. Eu uso uma lata de Nescau, tá? O formato da boca da lata de Nescau é que eu uso, tá? Eu usava até aquele negócio de ovo frito, só que não tava legal, não tava saindo do meu gosto. Então, eu faço assim, tá? Aí eu vou colocar aqui, por causa de um jeito que vocês vejam. Aqui, ó. Vou rodar na travessa até cortar. Às vezes, se não cortar, depois eu venho com a faquinha pra me auxiliar. E vou fazendo os moldezinhos das mini pizzas. Ó. Ó. Onde é? Eu tiro. Aqui, ó. Tá vendo? Os moldezinhos. Vou fazer pra vocês como eu faço com rolo. É a mesma coisa. Ó, peguei o rolo e vou abrir. Ó. Ela é muito macia essa massa, ó. Você faz do jeitinho que você quer. Tá vendo? Ó. Viu? Aí depois é só fazer os cortes. Eu vou colocar nesse tabuleiro aqui, porque não posso cortar na meia, na pia, porque vocês lembram que a pia é revestida, é envelopada. Então, se eu fizer, vai cortar, porque isso aqui é lata, né? Então, ó, a mesma coisa. Vem aqui, corto. Vem aqui, corto também, às vezes puxa a beiradinha, ó, às vezes não sai do canto no que isso aí. Eu puxo, aí ó, e mais uma que cabe aqui, viu? Com rolo é a mesma coisa, tá? Aí, por exemplo, sobrou uma beiradinha aqui, ó, vem com a faca, ó, e faço a rebarba que sobrou aqui, ó. Tá vendo? Só fazer a rebarbinha que sobrou aqui, ajeitar ela rebarbinha. Tá vendo? Aquela massa que eu mostrei vocês, deu 54, 55 mini pizza. Então, eu tenho um centro, eu vou ter que fazer outra massa, tá bom? Aí, depois que faz, você corta, você vai e faz furinhos pra ela parar de crescer, tá bom? E pra poder levar ao forno, você tem que furar ela. Deixei duas pra furar com vocês, pra vocês terem uma noção de como é, ó. E agora eu vou colocar no forno, já pré-aquecido. E ele ficou branquinho. Começou a querer dourar aí embaixo. Vou mostrar depois pra vocês. Eu já tiro, tá? Porque ela é pré. Ela é pré. É, fiz as massinhas, tá vendo? Tem
mais de 100 unidades aqui, acho que tem umas 110 mais ou menos. Aí eu vou guardar agora e amanhã eu vou começar a modelar elas para poder deixá-las fresquinhas, tá? Não vou congelar, não. A moça me pediu elas frescas. Assim, você acabar de modelar e colocar na embalagem para ela usar lá na hora do aniversário, tá? Então aqui tem cento e pouquinho, 108 mais ou menos, 110, que é o que eu falei com vocês. Eu fiz duas quantidades de massa aqui, tá? Com aquela quantidade que eu falei para vocês. Tem uma embalagem, tá vendo? Dessas de bolo, que eu gosto de colocar, fica mais higiênico, tá? Coloquei alumínio e vou começar a amar uma por uma. My best friend didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. Instagram, porque lá no Instagram eu tô em tempo real. Um grande beijo, fiquem com Deus. Tchau!